A gente tem notícia da madrugada aqui em São Paulo, hein? Perseguição, troca de tiros, 2 criminosos feridos. A imagem aqui, estavam numa moto tentando roubar outros motociclistas, Gazi. O que acontece em uma rodovia? Criminosos utilizam motocicletas de alta cilindrada para praticar assaltos em alta velocidade. Você está na rodovia a 120, a 140 km por hora e daí os criminosos emparelham com uma outra motocicleta para roubar a sua. Só que esses se deram mal, William. A polícia estava lá a balançar. Ainda bem que a motocicleta está caída aqui nesse acesso da rodovia Anhanguera, porque os ocupantes desta motocicleta estavam assaltando os demais motociclistas que trafegavam aqui pela rodovia. A polícia militar foi informada por vítimas que estavam sendo abordadas pela dupla de criminosos. E daí conseguiram localizar os 2 que estavam nessa motocicleta, deram ordem de parada, eles não obedeceram e começaram a atirar nos policiais que revidaram. Troca de tiros em movimento aqui pela rodovia Anhanguera. Nós estamos na altura do quilômetro 14, até que nesse ponto os 2 criminosos acabaram sendo alvejados. Eles foram atingidos pelos policiais, caíram exatamente aqui. Os 2 foram socorridos, os policiais levantaram a placa da motocicleta. Trata-se de um veículo roubado que estava sendo usado por esses criminosos justamente para os assaltos. A gente observa aí uma motocicleta de alta cilindrada justamente para que eles pudessem assaltar outros motociclistas em movimento. Eles ficavam estrategicamente aqui no início da rodovia Anhanguera para poder abordar os motociclistas que passavam por aqui. Movimentação dos policiais militares, também dos peritos que chegam aqui ao local, levantando mais informações acerca da ação desses criminosos que estavam abordando os motociclistas aqui na rodovia Anhanguera. Esse acesso está bloqueado, a motocicleta que permanece caída na via. A gente observa também alguns pertences desses criminosos, como mochila e os capacetes que eles estavam utilizando para esses assaltos. Acabaram levando a pior, tentaram atirar nos policiais militares que revidaram. Os 2 baleados foram encaminhados para o hospital e uma grande operação da Polícia Militar nesse momento, agora aqui na rodovia Anhanguera. Polícia Militar trabalhando muito e até na rodovia dando esse suporte aí, impedindo que os criminosos agirem. São 2 pontos de muita atenção da Polícia Militar ali na rodovia Anhanguera, a saída da cidade e a chegada ali. É uma zona de muita preocupação, viaturas estão sempre presentes ali, por isso a eficiência da polícia, 16º Batalhão.